Olha aí, família. Tamanho. Na boinha, galera. Achei que ia sair sem nenhum. Achei que não ia sair sem pegar nenhum peixinho. Olha aí. Elite. Bulinete Elite 3000 da RCF Pescas. Top pra pescaria de ponte de boinha, galera. Dá uma olhada aí. Olha aí. Ó. Palma da minha mão.